E aí galera, beleza? Esse que posso falar é o Fatalis, trazendo aqui pra vocês uma nova série no canal, agora com o game Havenlook. É, beleza, já estamos aqui no menu principal do jogo, sem muitas apresentações, né? Havenlook tá sendo lançada hoje aí, no dia. Dia 4 do 5, né? Eu tô jogando aqui no dia 3 um pouco antecipado, porque liberaram o jogo mais cedo. E vamos ver como é que esse game está lançando aí hoje no Xbox Game Pass, galerinha. Diretamente no Xbox Game Pass. Bora lá. Havenlook é um jogo aí de ação, né? Que vai contar a história aí de Havenlook, que ela vai tropeçar num espelho e acabar chegando em um mundo de contos de fadas, né? Mundo está sendo dominado aí por uma rainha tirânica, né? E agora, como colocar o nome dela? Cara, vou colocar o nome Fatazo, é o nome do save, né? Então, ela tropeça no espelho e ela é teleportada, vamos ver, teleportada para o mundo de contos de fadas, né? Lembra bastante Alice no País das Maravilhas. Mas vamos ver como é que se joga aí. Basicamente é isso. Aí ela vai ter que lutar contra essa rainha aí para poder. Já abriu uma conquista? O bom time. Coloca o nome para o seu char. Já estamos no game aqui, galerinha. Já estamos no game. Vamos ver como vão ser os acontecimentos aí. Temos aqui uma cestinha e podemos escolher aqui alguma coisa para nós. Deixa eu ver, eu vou escolher o bonezinho, cara. Escolher o bonezinho. É um jogo que tem um pouco de narrativa aí, né? Infelizmente está em inglês apenas, não tem legenda em português. Acho, aposto que a galera tá esperando aí as legendas em português, né? Mas infelizmente não tem. Vamos em inglês mesmo, né? Fazer o quê? O jogo é bom, vamos jogar. Vamos entendendo aí o que dá pra entender. Não vai ser o primeiro nem o último. Fizemos o carinho aqui no cachorrinho. É bom que vai abrindo conquista pra caramba lá. Será que eu posso pegar uma pra mim? Deixa eu ver. Ah, é pro cachorro. Ah, é pro cachorro lá, ó. Tá certo. Ficar com o bonezinho, ficou mais bacana. Com um cowboyzinho. Combinou com o lencinho ali no pescoço. Galera, já vou pedindo pra vocês deixando aquele like e se inscrevendo no canal se ainda não é inscrito. Fechou? Só podemos andar aqui por enquanto. Aqui, esse carinho, o cachorro fica me seguindo, fica apertando o botão pra interagir. Ele fica fazendo carinho. Câmera aqui eu posso rodar só por um certo limite, por enquanto. Cogumelo do sol. Não toque neles, tá bom. Não vamos tocar nos cogumelos. Caixinha, estamos de mudança? Estamos de mudança, é só. É um jogo aí que vai contar uma história bem interessante aí, né? Vamos ver. Bastante ação aí, pelo que eu vi pelo trailer. Esse aqui é o pai dela, né? Todos os meus amigos estão de volta na cidade. É, filha, você vai ter que fazer novos amigos aqui. Descontente. É, tem bastante conversinha, pelo menos no começo. É, não era só o nome do save, né? Foi também o nome da.
dela. Temos aí um monte de quest agora, lá, ajudar a mamãe na roupa, toolbox, vixi. Temos que ajudar a Mother. Nossa, Mother. Ah, o cachorro, também. Deixa eu ver aqui os negócios. Temos algumas abóboras, plantações, fazendinhas. Temos um carrinho bacaninho aqui. Ah, tá, eu aperto, ela fica andando. Essa aqui é a corridinha dela já. Balanço. Oh! Eu só tinha que colocar outro botão, mano, pra interagir com o cachorro, cara. Vamos lá. Vamos ajudar a nossa mamãe. Galera, já se inscreveu no canal? Já se inscreveu? Se inscreva no canal. Aqui está a nossa Mother, bem parecida, né? Olha lá. Vamos trocar uma ideia aqui com ela, ver o que tá pegando. A gente vai ter que levar uma coisa pra dentro, né, do caminhão. Gostei do visual, cara. Gostei do visual. Tá bacaninha. Galera, lançaram o Redfall aí. A galera, nossa, esculhambaram o jogo, hein, mano. Também o lançamento foi uma porcaria, hein, meu. Que joguinho, jovens. Que joguinho, hein. Deixa eu contar, hein. Tô jogando em paralelo também aí o Oolong ainda. E tô jogando também aí o recém-lançado The Last Case of Benedict Fox. Também lembra bastante aí Limbo, lembra o Inside, né? Bem interessante aí, tá jogando. Gostei daquele jogo também. Pegar umas flowers para a mão? Sim, vamos pegar uma florzinha. Vamos lá coletar umas flores. Cadê a porta aqui agora? Vamos coletar umas flores. Coletar flores. Será que é cogumelo? Será? Será que as flores estão aqui fora ou estão lá dentro? Aqui só tem abóbora só. Temos que achar a Barney Key pra poder abrir essa porta aqui. Eu acho que as flores estão lá. Deixa eu pegar um cogumelo. Flores, flores, flores. Aqui, ó. Achamos a flower. Vamos tirar para nossa mão. Ah, não. Tem que pegar quatro flores. Quatro florzinhas. Achamos uma. Vamos achar a outra aqui, ó. Ah, umas questzinhas bem simples, se fosse pegar o controle do jogo, né? Deve ser pra isso. Ah, tem mais lá. Quer que eu já desse um pulo aqui pela cerca, já virasse um mortal. Está tudo vazio. Tem uma ali no fundo e uma lá no canto da cerca. Vamos pegar a última florzinha aqui. Place flowers in your room table. Já fala com a mamãe para finalizar a quest. Beleza. Deixa eu ter que colocar ali um. Cadê? Ver se tem alguma coisa aqui para interagir.
Ha! Temos aí nossos clockets. Closets. Cadê? Opa! Ainda não. Aqui são os livros. Vamos subir aqui. Dá pra colocar as flores na mesa? Aqui, ó. Aê, vamos falar com a mamãe agora para completar a missão. Coloquei as flores no vaso, mamãe. Obrigado, fininha. Você é um amor. Vamos lá. Ajude a mãe nos clocks. Clock Tony Kay. Procure o Clock Turn Key. Tá, vamos procurar aqui nosso Clock Turn Key. Procurando. Está vazio. Opa! Achamos a Clock Turn Key. Nossa, parece a chave do Alundra, cara. Parece que é a chave do Alundra aqui da corda, né? É Wind Up e Clocks the House. Beleza, relógio funcionando. Vários relógios funcionando agora, né? Ah, tem uns que estão parados. Será que tem que achar mais uma? Deixa eu ver ali, tá bom. Tem mais algum relógio aqui que não esteja funcionando? Não, só tudo funcionando. Adaptada, ajudar o papai com a caixa de ferramenta. Vamos ajudar o papi. Vamos lá, dog dog. Dog dog. Cadê o papai? Papai, aqui, ó. Procurar a caixa de ferramenta do papai. Vamos procurar. Ah, eu acho que deve estar lá no caminhão, deixa eu ver. Eu acho que deve estar no caminhão, hein? Ah, olha aqui. Até que eu tô me saindo bem aqui nos primeiros momentos, né? E aí, galera, o que vocês estão achando do game? Deixa aqui nos comentários. Na frente, né? Pega ele para fora, left. Tem que soltar ela. Mas como é que solta? Tem que soltar a. Ah, deixa eu ver um negócio aqui. Oi, do Parnkey! Como é que dropa? Ah, tá! Temos aqui nossa heroína!
Vida 100, estamina 20, força 10. Temos aqui nossos itens. Temos aqui nossos bonezinhos. Ela só usa boné? Isso é difícil ficar escolhendo os bonezinhos, hein? Temos aqui nossas quests, nossas opções. Estamos aí, temos nível, temos skill. Temos moedinhas e temos peninhas. Beleza. Eu só não sei como é que solta essa caixa, né? Mas, tudo bem. Deixa eu ver, vamos seguir o papai aqui, né? Ó, solte a caixa do papai na frente do que, mano? Da cerca aqui? Chat do shit. Não podemos ir pra lá ainda. Aí, não é... Tem que aparecer a mãozinha pra poder largar, eu acho, né? Mas que fala. Tá falando que tem que pegar a chave, mano. Cara, como é que solta essa caixa aqui, mano? Caramba, o pessoal. Esse bagulho do cachorro tá chato, hein, mano? Pô, fez um carinho uma vez, tá bom, já tá ótimo. Ah, eu acho que aqui, ó. Ah, achei, mano. O cabana. Fui nas duas cabanas, era a menorzinha de brinquedo. Tá ok, vamos falar com o papo agora. Devagarinho a gente vai desenrolando aqui, galera. Devagarinho a gente vai desenrolando. Olha todo esse espaço. Vai me fazer uma piscina, hein, cara. Queria fazer uma piscina. É, no começo aí pelo menos tem bastante narrativa aí, galerinha. Temos isso amanhã. Agora você pega e olha isso dentro do World Bar. Será que eu vou ganhar a chave? Talvez procurando. Opa! Ganhamos a chavinha. Agora a gente pode ver o celeiro lá. Podemos ver o celeiro, vamos lá ver o celeiro. Celeiro. Claro que vamos abrir. Vamos lá. E aqui estamos no celeiro. Mais uma conquistinha. Conquistinha roda, hein? Será que vai dar pra militar esse jogo aqui? Tá, temos que procurar o que? Investigar. Investigar. Peraí, deixa eu ver o nome disso aqui. Beleza. Ah, olha o espelho aqui, ó. Olha o espelho aí, galerinha. O famoso espelho aí do tema, né, do jogo. Vamos lá, vamos investigar isso aqui. Cleaning clothes. E eu acho que ela vai ter que procurar um pano agora pra limpar o espelho, né? Olha lá.
Agora um paninho. Vamos procurar no paninho, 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 paninho. Tem aqui. Paninho. Livros. Temos que achar um paninho, galera. Bom, por aqui não tem, né? Então, vamos lá pra casa. Pensaram que ela entra no espelho logo de cara assim, né? É, meio que pegou a história da Alice no País das Maravilhas mesmo, né? Aquela... O filme, né? Aquela... É bolada. Falando isso, quero até jogar aquele jogo, mano. E da Alice lá. Aquela tenebrosa, aquela é da hora, hein? Achamos o Clean Cloth. Pano limpo. Achamos o nosso paninho limpo. Agora vamos limpar o espelho. Vamos lá limpar o nosso espelhinho. Falar espelho, espelho meu. Tem alguém mais bonito do que eu? Acho que tem um cachorro ali em cima, né? Você viu que tá. Vira e mexe, aparece ali. Agora bora limpar o espelho do Harry Potter. Para aquele espelho do Harry Potter lá? Cara, tô viajando nessa historinha. Tá? Ixi! E lá vamos nós. Já temos nossa barrinha de vida, nossa barrinha de estamina ali embaixo. Eita! Olha lá, ó, Alice atrás do espelho. Estamos aí no mundo de contos de fada. Cara, bonito, hein, mano? Olha só isso aqui. Rapaz, ó, o coelho. Ah, esse coelho aqui não é apressado, não. Aqui é de boa. Vamos trocar uma ideia com ele aqui. Vamos ver o que tá pegando. E aí, senhor coelho, o que tá pegando? Ah, dizem que essa, pelo que eu li, essa menina faz parte de uma profecia. Ela faz parte de uma profecia que vai poder salvar esse reino aí da escuridão. Mais ou menos isso, galera. Tema do jogo, né? Então, como ela chegou aí, ó, os caras, o gatinho, ele já falou, né? Nossa, ela chegou, né? E a profecia vai se cumprir e tal. Mas vamos ver como vai ser o desenrolar aí dessa história. Vem Luke, é claro. Tá vendo aí, ó, a tirania da Rainha Má, né? Eu já tá falando, já tá passando a letra, ó. Você vai vir aqui lutar contra a rainha que... Ela é muito... É que ela é uma tirana, né? Salvar o reino de Dúnia. Estamos no reino de Dúnia. Olha lá, ó. E você está aqui. O herói emergiu e você está aqui. Agora você vira. Bem-vindo, Haveluk. Acabamos de mudar de nome agora. O rei vem Luke, né? É bem Luke. Olha lá, vamos começar o treino de combate. Pode ser armar. Procure um escudo, procure uma espada e fale com o Spring Trainer para treinar. Vamos procurar aí nossa. Os kits estão aqui, cara. Querem vir pra cá? Tem que ir pra lá. Ah, mas agora não tem aquele cachorro no meu calcanhar, né? Tem um. Tem um caminho pra cá, tem um caminho pra cá também.
salva do save point. Eu acho que aquele aí é o treinador, né? Acho que aquele aí é o treinador, galerinha. Nossa, tem um monte de... Ixi, preciso de um mapa. Vou precisar de um mapinha. Olha um gatinho, tem um gatinho aqui. Vocês. Senhor gatinho. Nestor o gato. Eu sou o Remeluk. O que você vê é um labirinto. É um labirinto mesmo. Para conhecer o caminho, visite Green House no centro do labirinto. Lá tem um cientista Ernest ou botânico, né? Então meio que ele já tá passando uma missão aqui pra mim já. Ernest ou botanist? Tem botanist. Tem criaturas lá. Ok. Faz parte. Até que dá pra entender o jogo, cara. Dá pra entender sim. Mas tem que entender um pouquinho de inglês, né? No mínimo. Um labirinto gigante, cara. Algumas plantinhas, tal, soltinho. Vamos guardar essa imagem na cabeça aí, porque o negócio vai ser meio doido, olha lá. É o caminho dos arcos. Não vou lá agora não, preciso de um escudo. Uma espada e um escudo. Ó, procura o caminho para explorar. Procura o caminho para o labirinto. Mas essa daqui é uma das quests. Ó, tem que me armar primeiro. Essa daqui é a segunda. Se armar primeiro, né? Deixa eu ver quem é esse carinha aqui. Será que é o treinador? E aí, chapa? Esse é o castelo da rainha. Cassius o Golem. Será que é o Cassius do Cavaleiro Zodíaco? Rainha Dreda. Da rainha Dreda. Vou ter que procurar algumas chaves para ir pro portão? Ah, normal. Acho que são três chaves lá, pelo jeito. Três corações. Apenas os matadores de... Ah, lá, tem que matar três feras, tá vendo? E pegar suas relíquias para poder abrir o portão. Você aceita esse desafio, viajante? Sim. Eu aceito esse desafio. É uma grande aventura. Nossa, tá me lembrando o Tanik, cara. O Tanik também que procura três chaves pra poder abrir o portão lá do... Coisa. Eu achei duas, já falta uma chave ainda. Mas enfim, o Tanik lá tem que ter que voltar a jogar ele. Bem legal aquele jogo. Ah, o primeiro passo é... derrotar a besta e no final Team Party. Team Party. E volte com a relíquia. Beleza, a segunda relíquia está no Clock Tower, no final da Clock Tower. E finalmente a terceira está no labirinto. Ok.
perigos, ideia normal. Cuide sim, viajante. Agora entrou uma parte de quest. Olha lá, ó, pegar a chave da Tier Party, pegar a chave do Clock Tower, pegar a chave da Greenhouse. E com isso abrir o portão da Nossa Senhora Rainha aí, né? Tá ok, vamos ver o que temos aqui. Temos um Pork Spinho cheio de cacto nas costas. Parece que tá com medo lá. Ah, eu sou o Hedgehog Clyde, mano. Nossa, que nome, hein? Chama de Clyde, mais fácil. Ah, ele tá nervoso. O que tá acontecendo? Tá, eles foram pegar uns cogumelos, só que a caravana dele quebrou. Estado de... Cara, você já tá tendo noção da história do jogo aí, né? Não precisa ficar também bom toda hora, né? Já pegaram o esquema aí da história. Tá, a irmã dele vai abrir um shopping e precisa do Blessing de Nietzsche, a bruxa. Ficou pegando, colhendo cogumelos. Eu acho que vou ter que ir lá na floresta procurar ela. Você pode abrir a passagem para Mushroom Forest apenas com o especial Peace of Fools. E onde encontro isso? Eu acho que procure a Pince of Fungus. Fale com o Sr. Clyde. Não, fale com a Caeta, né? Aí depois dá a peça pro Clyde. Ok. E vamos pegando o quest adoidado aí, galera. Vamos pegando o quest adoidado. Olha lá. Biscoitezinho. E nada da espada escura. Ah, será que é você que vende? Ah, tá, esse que é o Eta. Esse que é o Eta. Sure. Aqui, pegue mostarda de sitia. Ingredientes. Procure Nid, a bruxa, em Mushroom Forest. Já me falaram isso já. Ela usa isso para poção, né? Magia. Boa sorte, viajante. Ganhamos aí a um Start Setia. Gente, Mushroom Setia para Eita. Gente, Place for Nid, Witch, a bruxa, Mushroom Forest. Ah, dei a volta lá. Tem o caminho lá atrás agora lá. Acho que lá atrás que eu pego a espada escura. Vamos dar uma olhada aqui atrás. Bem tranquilinho o jogo, pelo menos de início. Bem tranquilo. Chegamos no shopping, será? Ah, ali já tem uns alvos ali já. Vai ficar interessante. Como que é este lugar? Esse aqui é o lugar onde você vai treinar. Vai se armar logo, vai?
mais. Então, esse daqui é onde eu vou começar meu treinamento, lá. Volte com uma espada e escudo. Beleza. Só achar onde é que tá, né? Isso tá aqui dentro. Ah, tá. Quando aparece um negocinho branco, ali é porque grava. Entendi. Relógio de gato. Quem não gosta de gato, né? Deixa eu ver. Bibliotecário. Deixa eu dar uma olhadinha aqui em volta. Sou curioso, né? Eu abro tudo. Olha, achamos o escudo. Achamos o escudo ancião. Olha. Por isso que é bom a curiosidade aí, ó. Temos escudeiro agora. Não tô com minhas velas. Olha lá, tô falando que é Harry Potter ou as velhinhas flutuando aí, ó. Primeiro entrou no espelho, agora as velhinhas flutuando. Tá bom, tô indo embora. Não tava nas suas velhinhas mais não. Acho que a espada eu vou pegar desse lado aqui. Olha lá o espelho. Deixa eu ver se eu acho. Temos algum aqui, um espírito. Você encontrou um novo espelho. Tá, e o que isso faz? Ah, um teleporte, ó. Localização ativada. Ativamos um teleporte. Vamos testar. Ah, posso voltar pra casa agora. Não, voltar pra casa não, na verdade, vou voltar pra esse cômodo aqui. Achamos o nosso primeiro início de teleporte aí no jogo. E aí, chapinha? Meio maluco. Galera, o jogo foi liberado 11 horas da noite, mano. Do dia 3. Agora são meia-noite 5 do dia 4. Já entrou o dia 4, né? Mas já tô aqui mandando brasa aqui no Ravenloft. Estava querendo jogar ele faz tempo. Um das minhas cheat music missing. Meio tortinho aqui. Ajude-me na minha missão Cheat Music e você. E assim eu abrirei uma passagem secreta para Mask Mansion. Tá, já temos uma nova missão também. Procure Cheat Music. Temos que achar uma partitura, eu acho. Tá, temos que achar uma musiquinha. Opa! Foguinho. E você, mano? Vai querer o quê também?
lockpick? Caramba, a gente tem uma parte de quest já, cara. Troco pelo seu clock hand. Achamos lockpick. Podemos travar uma portinha agora com isso. Tá ok, temos lockpick. Nós temos um escudo por enquanto. Opa! Será que é a música aqui, a partitura? Vamos ver. Não é. Uma espada aqui, ó. Achamos uma pintura. De volta para a parede de Victoria House. Qual é isso? De volta na parede de Victoria House. Qual que é a Victoria House? Cara, a gente tem um monte de missão já, velho. Será que é ali, ó? Che. Tá, ok, vamos lá. Vamos procurar esses Breganite aí agora. Temos aí um lockpick, né? O que que tava trancado? Tem alguma coisa trancada aqui? Victoria House. Vou lá, essa partitura. Será que o escudo vai? Essa Victoria House? Deixa eu ver se eu acho outra casa aqui. Aqui não fala, né? Opa! Aqui eu tenho que trazer um negócio pra ele, né? Quero procurar a espada. Aqui é o castelo. Aqui é uma espada. Ali, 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 uma espada.
Estilo Rei Arthur. Achamos a espada. Aí, ó. Então podemos começar nosso treinamento. Armada e perigosa. Tamanho perfeito, vamos usar isto. Ó, bem Rei Arthur mesmo, né? Tirou da pedra a espada. Vamos lá visitar nosso treinador. Ela tá correndo até mais rápido agora. Olha! Já tem ataque. Tá braba já. Temos a nossa espada, o nosso escudo. Ah, nosso treinamento ali atrás, né? Olha aqui. Ali atrás. Mano. Tá correndo até rápido, ó. Eita, beleza. Tá plantinha dura, hein? Vamos lá. Nosso treinador aqui. E vamos começar nosso treino. Tá correndo, já sei. Great. Estava acima, foi pronto, tá bugado. Só tem que levantar a câmera ali. Olha, tem dash, gostei. Defesa. Tem power. Eu acho que não tem power, pelo menos por enquanto, né? Potencial máximo. Aê, ganhamos uma magia, eu acho. Uma skill, né? Olha lá, nova skill. Toma. Temos aí nossa primeira skill. Quando sua vida estiver baixa, você precisa se healar. Pressione para baixo para entrar no inventário. Agora selecione Hilt Potion para healar. Ganhe um pequeno pote, coloque para baixo. Agora potinho. 300. Nada mal, nada mal, nada mal. Ó, temos bombinha, hein? Bombinha é bom, hein? Firebomb. Firebomb. Pegar um alvo, tio. Eita lasqueira, mano. Tá melhor do que a explosão do Redfall. Foi melhor que a explosão do Redfall lá do gás. Para os lados para selecionar os alvos, né?
Eu acho que eu errei. Eu tenho que acertar no alvo ali. Ah, eu gosto de atacar o coelho, hein? Tá, eu... deixa eu ver... ah, agora apareceu! Agora apareceu! Oxi! Tá, quando você vai usar o item, o jogo paralisa. Fechou. Eita, galera, já vai dar uma hora de gameplay já, mano. Tá lasqueira. Beleza, seu treino está completo. Conquistinha, Sword Shield Fight. Conquistamos aí o treinamento. Estamos prontos para ir para pegar a peça of fungos. Para Hitchhok Hall Fight. Abrir o caminho para Mushroom Forest. Acho que pegamos o Piece of Fungus. Vamos lá falar com o nosso amigo Clyde. Vamos falar com o nosso amigo Clyde. Nosso amigo Clyde. Não, não é ele não. É outro. Quero ver se ele vai me dar alguma coisa. Por eu ter treinado lá. Agora sua aventura começa, boa sorte. Beleza. Vamos lá falar com o nosso amigo. E aí, Sr. Clyde? Tomei sua peça. Find Misc Paint. Passagem para Mushroom Forest agora está aberta. Vá para Mushroom Forest? Yes. Lá tem que encontrar a irmã dele, né? A bruxinha. Beleza, então vamos ver o que essa floresta esconde, né? Lá, vamos ver o que temos aqui. Por enquanto tá de boa. Tem uns cogumelos do sol ali. Tem uma plantinha ali no meio ali. A tela é meio aberta, mas também. Ó, só podemos movimentar aqui assim, ó. Será que dá pra dar um stealth aqui, né? Não dá pra dar um 360 na câmera. E aí, pessoal, vem buscar isso aqui, tá? Vixe! Olha a Dreda. Ela é a rainha do mal? Vixe. Ah, ele enfeita seus cogumelos. Ah,
Ah, ele fez seus cogumelos, cara. Eles não eram ruins. Tô sentindo falta do quê? Do pulo. Sentindo falta do pulo. Vamos pegando uma graninha lá. Vixe. Bastante, hein? Calma, gente. Com certeza vai ser os elementos, né? Fogo, gelo, terra, talvez aí. Vixe. Bom, mas tá pegando dinheiro. Uma graninha. Vai aparecer mais? Não, acabou. Mais uma conquistinha. A Grand Visit. Agora temos que falar com a Enid, a bruxa. Eu acho que ela tá ali atrás. Lavrando com a Enid. Vocês aqui. Deixa eu colocar na missão certa ali. Ah, cadê? Essa é a missão que a gente está. The Dark Path. Dark Path. Não sei se você era do mal, mas você está me proporcionando algumas coisinhas aí. Bom que ela ataca bem rápido, né? E atacar assim, você viu? Já baixou a cabeça ali. Nada. A movimentação da câmera seria legal se desse para rotacionar, ia ser bem legal. Ver o cenário por inteiro, né? Mas tá bom. Temos que chegar naquela casa lá, né? E agora? Você não pula, como você vai passar ali? Jet Blaze e Nit Witch Motion Forest. E agora? Opa! Esse pequenininho aqui não tem, não? Ah, tá. Tem outro caminho aqui. Diminui um pouco o volume que já está tarde. Yeah.
umas peninhas ali agora, né, ó. 115 peninhas. Não sei pra que serve ainda, né, mas já a gente descobre. Talvez seja pra upgrade. Na skill, né. Cara, faz tempo no jogo de um jogo de aventura assim. Eita, tem um cara. Acho que eu cheguei no. Ai, quer conversar. E aí, maluco? Um caldeirão mutante. Ah, ele não, só cria poção. Ele está precisando de fogo. A temperatura não está legal. Você pode procurar o Cinder? Vamos procurar um Cinder agora e colocar fogo aqui. Temos aí agora uma nova missão. 4 Cinder. Ah, agora pode ver o cenário, isso que eu queria. Isso que eu queria. Que negócio é esse? Good evening, how are you? Eu sou Forest Date. Protetor da floresta dos cogumelos. Good to meet you. Forest Date. Ajude. Mas, caramba, tem quest esse jogo, hein, cara. Rapaz, tem que ajudar todo mundo, mano. E essa aí está sendo a primeira gameplay de Ravenloak, galera. Procure os membros da minha família e o anel Tinimbel será seu. Praticamente, né? Alô, Tinibel. Olha um sininho. Vixe Maria. Agora o espírito, irmão, irmã, filha. Nossa Senhora. Será que ela é a bruxa? Bruxa Malekutuxa? Bruxa. Como que é? Bruxa Macatuxa? Não lembro. Que é o nosso mercador Tecker. Ah, falei que as peninhas eram pra aumentar nível? As peninhas pra aumentar alguma coisa, skill, nível, alguma coisa era pra cima. Ah, podemos, custa 10 peninhas pra pegar nível 2. Vamos pegar nível 2. Pegar nível 3, 25 peninhas. Ah, beleza. Estamos ficando com a vida cheia aí já. 100 peninhas agora para pegar nível 5. Eita, 100 peninhas. Não é muito não. Estamos aí com 400 de HP, 80 de estamina, 40 de força e 68 de magia, né? 68 de magia. Olha que bonitinho, velho. Artorias. Ó! Oh! Artorias do Dark Souls? Artorias o Coletor. Ah, por isso que eu vi uma conquista de pegar 18 figurinhas, cara. Acho que é pra ele, ó. Eu sou colecionador. E eu vou te dar recompensa se você me trazer figurinhas. Então essas aqui são as recompensas, né? 5 figurinhas, 10 figurinhas, 15 figurinhas, 18 figurinhas. Tá vendo? São 18 figurinhas. Tier 1,
Eles põem os spots. É, tem Firebomb e Ice Bomb. Tier 2. Essas são as recompensas, ó. E mais e moeda. Firebomb. Tier 5. Um lacinho vermelho super sexy. Uma poção boladona. E uma bomba de veneno. Beleza. Trazendo figurinhas, receberemos com, recompensas. Segure para cima para dançar de frente para a figurinha para coletá-la. Ah lá, conquista, vibe. Dançou a sua primeira vez. É aquele jogo bem tranquilinho mesmo, galera. Aquele jogo bem tranquilinho mesmo. Tem uma estradinha por ali, né? Mas vamos falar aqui com a nossa amiguinha. Onde tem um negócio, tem moeda. Bruxa Maratuxa. Lembrei o nome. Bruxa Maratuxa. Fale-me, criança. O que você está fazendo para essas bandas? Oi, eu estou procurando a Enidia, a bruxa. Achamos a Enid. Essa bruxa aqui é de boa, né? Vai querer cozinhar no caldeirão, né? Ah, parte de Weeping Fungi. Esse monstro está infectando a Mushroom Forest. Tem que ser parado. Onde eu encontro essa Weeping Fungi? Siga a estrada. Beleza. Temos que trazer essa Weeping Fungi para Bruxa Maratuxa aqui. Aqui é onde aumentamos o nosso nível. Que negócio é esse? Ah, um Cinder. Temos que achar o Cinder para o nosso caldeirão, né? Cinder, lembrei do Fever Stink. Quem jogou aquele Stink sabe do que eu tô falando. Ah, vamos achar o Cinder. Deixa eu ver a quest do Cinder. Cadê? Aqui, ó. Só mais um Cinder. Mais um Cinder. Oxi. Ah, Espírito da Floresta. Tinibel. Achamos o Espírito Shield. Vamos dançar na frente dele. Parapapapá, parapapapá. É, o bicho está começando a pegar aí, hein? Está começando a pegar. Cadê? Preciso de mais Cinder. Cinder. Ninguém tá vendo algum Cinder por aí? É ruim que as quests ficam saindo, né, cara? Calma aí, maluco. Já eu tô achando que falta só mais um Cinder. Cadê o Cinder?
que encontrar Espírito da Floresta. Acho que tá ali atrás, mano. Deixa eu ver. Olha, eu posso entrar e sair, ó. Que negócio reseta. Quem for farmar, só ficar entrando e saindo do mapa e reseta o negócio. Caramba, falta um Cinder só. Acho que tá meio camuflado por aqui. Cadê? Eu sou Cinder, sou Cinder, sou Cinder. Logo o último Cinder que sumiu, mano. Cadê você, Cinder? Rapaz, acho que não tá por aqui não. Tá lá no outro mapa, vamos ver. Olha a casa. Vamos ver a casa da bruxa Maratoxa. Para você abrir, você precisa da Arctic Key. Beleza. Saber. A casa da bruxa Maratoxa. Não toque nisso. Escavando da greenhouse. Subir. Eu acho que isso é uma figurinha. Haha, falei que é uma figurinha? Achamos uma figurinha. Eita, lasqueira. Opa, calma aí. Achamos nossa primeira figurinha, galera. Vou tirar um soninho. HP cheio. Caramba, conquista até de dormir. Você dormiu na casa da bruxa. Agora desce, quero descer. Ó, achei. Agora vamos descer ali. Olha lá, ó, o caldeirão do Harry Potter fazendo poção sozinho. Invade a casa dos outros e ainda fica destruindo as coisas. Basta invadir, tem que destruir o negócio. Olha! Pegamos aí algumas poções. Beleza, vamos subir de volta. Não tem mais nada pra ver. Espero procurar o último Cinder do caldeirão. Deixa eu dar uma olhada no outro mapa ali. Mas sabe o que tá aqui na porta, né? Mordendo já. Agora tô forte, hein? Olha o tanto de dano que eu tô tirando já.
forte, maluco. Achamos o último Cinder. Aí, eu falei que tava aqui? Entregue para cá o caldeirão. Deixa eu dar uma olhadinha aqui só. Uma olhadinha. Um super fumo ali no fundo. Você. Você é o Whip Fong? Sim, sou eu. Verde é a biscoito. Verde é apenas uma cor. Ah, eu gostei. Ah, vamos lá, né? Vamos concordar com ela. Encontramos aí a Fung aí pra bruxa Maratuxa. Achamos o último Cinder. Vou entregar essa quest lá pro caldeirão primeiro. Fogarel. Excelente. Gente, piso para o Whipping Fong. Acho que tem que entregar a peça agora para o Wing Fung, né? Ou será que eu não peguei? Sai fora, cogumelo. Olha lá, estamos pegando peninha. Preciso de 100 aí para poder aumentar o próximo nível. Colocar não. Ah, tinha que colocar não, ó. Pra ele ficar bravo. Ih, eu acho que vai ser o primeiro boss, hein? E é isso mesmo. Nosso primeiro boss. Eita, lasqueira! Eu consigo ver ele. Tá mais. É chuva. Eita. Corre, Berg! Eita,
moqueta. Vai tomar uma moqueta. Toma. Eita, explodi. Onde tá a lasqueira? A pomba. Vou nem chegar perto. Corre. Mais da magia. Ah, esse daí não pega em mim. Toma. Morreu. Matamos aí nosso primeiro boss. Fungwai. Derrotou o Whipping Fung. É a cabecinha do Wing Fung. Tenta lá pra trás lá ainda. Mas ainda não é hora de vir pra cá. Vamos falar com a Enid. Enid, lembra que é Enid? A Enid é da Wandinha, né? Vira lobisomem lá. Estamos na chifrada já. Aí eu vou tentar pegar até mais outro nível. Pega mais um nível. Olha só o que ele fez, cara. Dá pra me comprar, ó, 200 pratas, 200 ouro, 50. Temos o small, o médio, o large. Não vou gastar minha grana, não. Vamos falar com a Enid aqui e resolvemos o problema. Give. Entregar o Whipping Fung Head? Sim. Engraçado que ela acertou de boa missão, né? Oh, você vai enfrentar aí a rainha aí. Não, tudo bem, eu enfrento. Uvador de Bison. Agora temos que achar essa do Bison aí na Cave Deer Lake. Deer Lake. Obrigado, minha criança, que os espíritos guiem você. Agora temos que achar ali, ó. Uvador de Bison. Vamos pegar mais um nível aqui. Acho que o Walter Bison tem que seguir lá, né, aquele caminho. Vamos pegar aqui nível 5. Aê, não, agora precisamos de 200 peninhas para pegar nível 6. Paramos aí no nível 5. Nossos status 500 de vida, 100 de estamina e 5 de string. É, já vem ficando tudo automático já, né? Agilizando já o processo. Temos aqui nossa primeira figurinha. Temos um upgrade de materiais, temos nossos bonezinhos e várias missões aí.
para as missões. Temos aqui nosso caldeirão de coisas, né? Deixa eu ver uma coisa ali. Ah, beleza, grava. Grava sim. Queria conferir pra ver se gravava ali. Já gravou. Então é isso aí, galerinha. Essa daí foi a primeira gameplay de Ravenloak. Espero que tenha gostado do vídeo. Eu gostei, vou continuar aí nas gameplays. Não percam. Se gostou do vídeo, deixa aquele like, se inscreva no canal, se ainda não é inscrito. E até a próxima. Valeu. Fui.